Aqui, é o cara. Ele ali é brabo, né, velho? É o cara. Vem com a bichinha, todo mundo tá encantado, tá bonita, parabéns pra ele, parabéns, parabéns. E acompanha o Pé na Lata, hein, galera? Sim. Esse é o cara Pé na Lata. Vamos lá, andar lá, cutuca o dedo, acompanha o Pé na Lata aí. Bora. E eu tô com ele aqui, o cara que deve estar nervoso, nunca andou na pista, a primeira vez. Cara, o nervo não para, né? A primeira vez que tá rodando e tá no nervosismo todo, velho. O nervo não para, né, cara? Como pode, bicho? Tamo velho já, eu já tô velho já, e o nervo, uma tensão louca, você tá doido? Por quê, hein, cara? Me explica. Me explica. É, agora, me fala, o que que foi de atualização? A gente deu mais uma mexida na suspensão traseira, tiramos a queixo duro, que era uma direção hidráulica, botamos o setor de direção do ômega, botamos uma bomba eletro-hidráulica do Astra aqui, vamos testar agora, não foi testado ainda, pra ver se vai melhorar. Igual eu falo, o carro nós vamos só desenvolvendo ele. Você vê que eu tô indo, tô usando pra testar, que a gente não treina, não testa nada, vem pra pista. É sim, velho. É, tem que ser assim, raizão. E é certeza que achou na pista de novo, cara. Papai do céu quer, tudo dá certo, né? Se não quiser, nós deixamos pra depois. Rapaziada, aproveita. Olha só a fisionomia desse rapaz, tanto que ele tá feliz aqui dentro. Rapaz, véio. É bom, né, velho? Sensação de medo, de adrenalina, quero mais, não é quero. É um mix. Que trem louco, hein, doido? Sim, velho. Que trem louco, mas é bom, é isso aí, tem que Top, ser isso aí. Mano. Beleza? Então, ó, vamos ver ele na pista, que ele já tá aqui na fila, na adrenalina, ele já tá pulsando ali, velho. Só agradecer você aí, seu canal, a todos os seguidores, ó, valeu, tamo junto. Cada vez que desenvolver, vamos falando aí, valeu, Leandro. Bom demais, velho. Tamo junto. Vamos ver agora o homem na pista, vamos pedalar. Bora. Vamos dar uma brincadeirinha agora, né? Motor, Valdemir? O motor continua o mesmo, só deu uma revisão nele, é uma melhorada no cabeçote, mesma coisa, vamos ir acertando aos poucos, pouquinho vamos soltando cavalaria nele. Legal, mano. Só que a direção... Será que não? Virou não. Deixa aqui, agora tá duro dando entrada de ar. Tá duro ainda? Vai, vamos brincar, só e pronto, depois nós mexe. É acerto, é, vai acertando. Bora.